Vai, Mariana. Vai, Anny, põe uma touca. Tem falta de uma touquinha daquela menina. Olha, gente, ela tá sovando a massa. Ela misturou aqui o fermento, as leveduras, a farinha, o açúcar. Alguém sabe responder por que a massa vai crescer? Por causa do fermento, por causa do negócio aqui. Não, peraí. Como é que é? Por causa do fermento. Por causa que o micro... Os micro-organismos crescem. Ah, crescem não, eles se alimentam das moléculas de açúcar. E mais um negócio, daí ele solta. Transforma em álcool. Isso. Nesse processo, ele libera o gás. O gás não vai ter por onde sair aqui por causa da farinha. Por causa da farinha. E aí então a massa vai se expandir, a massa vai crescer. Ó, tem que sovar bem. Ó. Agora vocês vão ver o que eu faço com a massa. Dá licença, fiquem assim. É, foi o que minha vizinha ensinou. Você vai jogar a massa no foi o que minha vizinha ensinou. Esse é o segredo. Okay. Meu marido vem até ver se eu não vou quebrar a pia. Agora não, agora não é mais segredo. Vai querer fazer? Eu. Quem que vai com a mão limpa? Eu vou fazer. Vai, Maria. Vai, seu. Só. Pode fazer. Do jeito pode fazer. Vai logo. Amém. Quer entrar aqui? Não. É mais se você entrar lá, né? Se vai lá. Depois você faz. Mais bater. Tem que fazer com você. Bota a força. Filma. Ai, não sei você. Maria, Maria, se quiser passar um pouco pro menino, vai, filho. Tenta, Vinícius, sai forte. Meu pai faz força. Cuidado em derrubar a massa. Aí, isso aí, tá vendo? Pra que ele tinha massa desse jeito? Ai, tá valendo. Tá valendo. Volta, volta. Aí. Pronto, filho. Quem vai querer... Vai, Maria. Tá vendo como é que é? Vitor, já quebrou o pão.